No capítulo de hoje, o profeta Ezequiel recebe a ordem de propor a parábola de uma panela que cozinha pedaços de carne. Mediante esta parábola, é mostrada a irrevogável condenação de Jerusalém. Curiosamente, mais adiante do capítulo, é dito ao profeta que não deve lamentar e nem chorar a morte da esposa. Esta atitude mostra que a calamidade dos judeus é uma tristeza Tão grande que não provocaria lamento e nem mesmo um luto merecido. E para completar a desgraça, o santuário, que era uma preciosidade aos olhos do povo, devia ser profanado e destruído. Pessoas profanas entrariam nos sagrados recintos, proibidos até para os sacerdotes. Este capítulo, portanto, fala de juízo. Juízo de toda uma nação. Vai chegar o dia em que o povo de Deus será julgado. Cada pessoa será julgada. É sábio tomar as providências agora, mantendo um relacionamento de amizade com Jesus Cristo. Faça isso agora e que Deus abençoe você neste dia.